Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje nós vamos fazer uma fonte chaveada, que eu acredito que seja a fonte mais simples, a chaveada mais simples de nós estarmos fazendo. Eu tenho ela aqui, a parte da protoboard, né, para a gente estar montando o nosso circuito. Veja a parte aqui que foi corroída, tá? Ficou uma corrosão mais ou menos. Aqui eu repassei a parte do raio-x, mas não ficou legal, galera, porque eu errei. Tem vários layouts, se você for ver lá no arquivo que eu vou estar disponibilizando para vocês em formato PDF. Lá tem vários tipos. E eu acabei passando, galera, e ela ficou invertida horizontalmente, tá? Eu acabei me confundindo na hora de imprimir e passar aqui, porque eu tinha corroído a protoboard, imprimido, e faz um mês mais ou menos está parado e eu acabei passando. Então ela ficou invertida. Onde é para ser mais está menos e onde é para ser menos está mais, tá? A gente vai ter que então seguir o que está no papel ali e o que está no meu smartphone aqui. Olha, vamos então, eu vou pegar aqui, vou virar ele e a gente vai comparar como que é para ser, tá? Olha aqui como que é para ser, galera. Veja o padrão do capacitor ali, tá? Então, o que que a gente vai fazer, pessoal? Tá a descrição, mas onde era para ser o fusível, vai a chaveta, tá? Então, aqui a gente não vai estar seguindo a discriminação de cima da protoboard. A gente vai estar seguindo no smartphone e na impressão aqui no papel, tá? Que essa daqui é para ser a correta, olha. Era para ficar assim. A parte da discriminação dos componentes, o raio-x em cima da placa, mas não deu. Ok, eu não vou perder essa protoboard, tá? Nós vamos fazer aqui, porque que é uma das fontes mais fáceis de estar fazendo. Porque ela não requer um CI nem um fotoacoplador. É um projeto muito simples de fazer. A oscilação aqui é rudimentar, é básica, mas ela funciona muito bem. Tem uma potência máxima de 200 a 300 watts. E nós temos os componentes bons que fornecem essa potência, tá? A gente fala, né, apenas 300, 280, 300 watts, não, mas é extremamente muito, galera, para uma fonte desse padrão aqui, tá? O componente mais complicado vai ser o transformador, que nós vamos ter que alterar. Eu acho que eu vou fazer a parte 1 do vídeo, que é a montagem de todos os componentes, e depois só dar ênfase nesse transformador chopper aqui sobre o enrolamento, tá? Lá vai estar discriminado para vocês o início dos enrolamentos, então é muito importante salientar isso, beleza? Nós vamos iniciar a montagem aqui. Eu já coloquei um conector para energia elétrica aqui, tá colocado, não vai sair, tal. O fusível também, vamos ver aqui desse lado. Às vezes, galera, a gente tem que refurar mais de uma vez, tá? Para ele ficar bem certinho o negócio aqui. Essa fonte é 220. Se você quiser tocar no 110, não tem que colocar uma chaveta, mas eu creio que se você fizer aqui, pessoal, calma aí, só um segundo, alterar o padrão do capacitor, eu acho que dá certo ali, tá? Para ele poder carregar antes. Então, coloquei o fusível na entrada aqui de tensão e o soquetinho para estar conectando o cabo para tomada, tá? Eu vou colocando os componentes aqui, nós vamos soldando, beleza? E eu vou tirando a dúvida de vocês com o passar do vídeo. A dica que eu passo para vocês é sempre observar bem a trilha, tá? Observar bem a soldagem, porque a soldagem prega a peça e às vezes pode ser que ocorra um erro na montagem, componentes defeituosos. Pessoal, tem uns kitzinhos aí na internet de ferramentas, ferro, multímetro, aí bem baratinho que você pode estar comprando para testar os componentes. Tá vindo um kit que eu comprei, só para me dar uma observada. Se for bom, eu vou estar mostrando para vocês, beleza? Então fique atento aí no vídeo porque é super importante as dicas aí que eu passo para vocês. Use estanho de boa qualidade, tá? Não é propaganda, é para você não passar raiva mesmo. Então, fusível, testa o fusível antes, porque aqui é tudo de sucata. Agora, no projeto, está pedindo diodos. Vai lá.
Pega o projeto, fica com ele na mão. Tá pedindo um N5408, tá? Um N5408, que são diodos que suportam 1000 volts, o N5408. Eu vou utilizar aqui o N5406. Mas aí, cascudo pescador, qual que é a diferença? A diferença é que esse aqui suporta 600 volts e o N5408 1000 volts. Tem alguma complicação, diferença no circuito? Não, você pode utilizar tranquilo, tá? Só não vai utilizar inferior a 300 volts. Olha, vocês estão vendo aqui na protoboard, a gente vai ter que colocar eles invertido aqui para ficar bacana. Olha, pessoal, parece que é uma brincadeira de crianças, tá? Quando você faz assim, o problema é quando você faz em madeira, né? E as pessoas querem comprar achando que, ah, só porque madeira é barato, tal, mas dá bem mais trabalho, né? Nossa vida. Vamos colocar agora esse termistor aqui. Vamos colocar agora o diodo retificador FR107, mas pode ser um N4007 ou UF4007, ele vai diferente aqui. Olha, ele vai invertido desse layout aqui, tá? Desse raio-x, galera. Vamos colocar dois resistores aqui. Eles são de 470K, que é amarelo, roxo, amarelo e dourado. Vamos colocar um jumper agora. Não esqueça, é muito importante. Sem o jumper, sem chance. Tá? Vamos colocar os resistores de 15R agora, que é marrom, verde e preto. Vamos colocar o diodo N4148. Só que não esqueça que ele vai ao contrário aqui, né, galera? Vamos colocar os resistores de 10R, que é marrom, preto e preto.
colocar os transistores de potência, que são esses caras aqui, o 13.009. Não sei se você vai poder usar o 13.007, tá? É, tem que testar. O pinout, relação dos terminais e disposição deles, desses dois aqui da esquerda para a direita, base, coletor e emissor. Tá? Então aqui a gente vai colocar, pessoal, ele na posição certa. Aqui não interessa se ele está invertido, mas a posição dele vai ser com as costas para a entrada de energia, nesse padrão aqui, tá? A gente vai colocar eles aqui. As perninhas estão meio curtas, mas eu não tenho outros, tá? Na verdade tem outros de potência, mas o que pede no projeto é esse. Às vezes tá, tem uma, às vezes pode dar até confusão você trocar e ele não funcionar a fonte, tá? Vamos colocar agora o transistor aqui, um substituto para o BD139. Eu tenho um 135, um 37 e um 39. Mas eu quero tentar com outro aqui, que é o 2SC1505, que tem uma configuração até melhor. Então nós vamos colocar ele aqui, pessoal. Ele está vindo nessa posição. Ele fica, os BD139 ficam as costas assim, tá? Ele começa emissor, coletor e base. Só que aqui a gente vai ter que inverter nessa posição aqui, tá? Como ele, o pinout aqui é diferente, a gente vai inverter. O pinout aqui desse transistor é base, coletor e emissor, ok? Vamos colocar os resistores. No projeto pede de 0,15, eu vou utilizar de 0,47, que acho que não foge muito do que é pedido no projeto.
colocar aqui a conexão para saída, tá? Bobina de 2,2 UH pode ser reaproveitada de fonte ATX e computador mesmo. Ok. Só tem que ver bem certo aqui. Olha, que ele tem que passar de um lado para o outro bem certinho, tá? A minha vai nesse padrão aqui, ó. Ele vai meio espremido aqui, mas... Então a gente coloca ela. Tem que ver com o multímetro se está passando do lado certo. Aqui, pessoal, a gente vai ter que pegar e serrar esse dissipador bem aqui nessa parte, para a bobina caber ali e não ficar estrovando o transformador, tá vendo? Eu dei uma virada nela aqui, desse jeito, pessoal, mas se não caber aqui, a gente tem que... Porque o transformador é grande, né? Só se a gente acha um ferrite menor. Mas vamos ver o que vai dar. Resistor de 3K3 aqui, que vai até o LED. Penúltimo componente, nosso LED. Isso aí, então, pessoal, veja como que tá ficando. Como falei para vocês, talvez a gente tenha que cortar esse dissipador. Eu já aproveito do outro lado aqui, nesses dois. Esses dois caras aqui, MJE3009. E agora a gente vai passar pro enrolamento aqui do nosso transformador. Deixar ele funcionando, ok? Mas veja aí, uma fonte bacana mesmo, bem top, que você pode estar montando em casa. Esses furos aqui do lado é para parafusar ele no suporte, tendo uma carcaça de fonte TX. Então, pessoal, agora a gente vai passar aí para o enrolamento, né, e o teste, tá bom? Sobre o enrolamento, então, pessoal, do transformador, tá? Eu estou utilizando aqui um trafo que é o EL28, só para a gente fazer o teste, não é o que está pedindo no projeto. O que pede no projeto é o RL35. Só que quem fez a placa, né, eu imprimi no tamanho correto, como está lá no layout. O transformador, esse RL aqui, ele não vai caber, tá? Eu vou ter que ver o que eu vou fazer, ele não cabe aqui. Primeiramente, eu vou fazer um teste aqui num transformador maior, desse tipo aqui. Veja as diferenças. Não tem as mesmas bitolas, né? Mas só que os dois são de fonte TX, então... A gente pode tentar ver aqui para teste, tá? Antes de eu estragar um outro transformador. Você pode utilizar transformadores assim também, que é no mesmo padrão. O ferrite e o carretel é praticamente a mesma coisa. Só tome cuidado, tenha mais de um, dois transformadores, porque um ferrite desse vai quebrar. Olha, eu tive que usar dois transformadores só para mim poder reaproveitar um ferrite de cada, porque na hora... Como eles são bem colados, eles quebram. Só se for um transformador muito velho, tá? Aqui, pessoal,
O segredo da coisa tá aqui, tá? Deixa eu pegar e mostrar aqui para vocês. Olha, aqui tem bem certo a disposição. Os primeiros aqui, vamos ver. Olha aqui a placa, tá? Do raio-x ali. Então, os dois primeiros aqui são três espiras, 63 espiras. Mas o primeiro enrolamento, o primário, vai ser de 60 espiras, tá? Foi o que eu fiz aqui. Começa no vermelho e termina no verde. Começa no vermelho e termina no verde. Como aí, parecido com esse aqui, tá? Ó, começa aqui, termina aqui, começa aqui, termina aqui, começa aqui, termina aqui, tá? Então, sabendo disso, que o enrolamento ele começa aqui e termina aqui, começa aqui, termina aqui, e começa aqui, termina aqui, qual que é a lógica, galera? Tá? Olha, transformador, esse cabe bem certinho. Então a gente inicia o enrolamento aqui, dá 60 voltas no sentido horário e termina, começa olhando ele aqui, começa à direita e termina à esquerda. Daí quando você coloca ali, dá bem certo, iniciou e terminou o enrolamento, tá? Eu já concluí 60 espiras e fio 21 AWG, agora nós vamos fazer três espiras, que é desse lado, e mais três espiras, que é do outro lado, que é o oscilante, tá? Oscilador. Depois que você fez isso, você tem que passar uma fita crepe aqui para dividir os enrolamentos. Uma volta, eu creio que já basta. Você pode passar mais uma ou duas. Tá, beleza. Quem quiser usar esse vídeo em blog também dá. Tá, pessoal, nós fizemos o do meio que é o primário, agora são oscilantes. A gente vai começar aqui, terminar aqui, começar aqui e terminar aqui. Primeiro vai ser esse, depois esse. Terminou um oscilante, passa a fita, terminou outro oscilante, passa a fita que a gente vai partir para o secundário. Tá, beleza? O fio aqui, antes de eu dar uma pausa, deixa eu ver qual fio que a gente vai utilizar aqui. Deixa eu ver se eu tenho. Não, esse é 21, esse é 21 também. Eu acho que dá pra. Não, esse é 21 também. A gente vai ter que achar um 30. Tem que ser 30WG, mais fino, tá? Pouco mais fino do que esse que já serve se você não tem base, beleza? Os dois oscilantes já estão prontos. Agora nós vamos dar as 10 voltas e terminar no na derivação central e dar mais 10 voltas. Como aqui não tem indicação nenhuma, né, pessoal, do início do enrolamento, a gente vai começar da esquerda para a direita, tá? Como não tem indicação nenhuma. A gente tem que começar desse lado aqui. Se tivesse indicação, a gente seguir indicação. A gente vai seguir o normal. São 10 voltas. Tá? E passam a fita. Daí dá mais. Daí termina na derivação central. Inicia a derivação central de novo. E conclui ele, tá? 10 voltas aqui. Eu vou concluir agora essa parte. Vou soldar ele com os fios por fora e eu vou testar, beleza? Então, pessoal, eu soldei o meu transformador aqui. Vou deixar um multímetro na escala de voltagem contínua. Eu soldei o meu transformador aqui para teste. Estão vendo? Para teste. Até vou cortar esse pedaço aqui. Tá, soldei ele para teste. Eu fiz como prevê o projeto, tá? Pesquisei muito sobre esse transformador. Bacana, acho que a gente fazer com um transformador melhor, mas talvez se dê conta, beleza? Meu cabo tá aqui, eu vou ligar ele. Lembrando, essa fonte aqui é 220, ela já está operacional, tá? Para vocês verem que realmente funciona. Vou ligar ali na tomada, tá?
Olha, já acendeu o LED. Vamos ver se a gente consegue apagar o flash aqui para vocês verem. Já acendeu o LED, vou tirar da tomada. Ele vai apagando devagarzinho, né? Eu vou fazer uma transmissão ao vivo melhor sobre essa fonte. Meu multímetro na escala de voltagem, uma fonte 220, mas só que eu estou testando ela no 127. O meu no break 220 tá carregando ali. Então, pessoal, positivo menos IGND. Vamos ver de positivo a GND. Veja lá, tá dando 10 volts. Ele deu uma diferença aqui um pouco grande de um para o outro, tá? Agora, IGND a negativo, ó, tá dando 21 volts. Tá dando uma diferença bem grande. Vou trocar esses capacitores aqui. Mas vamos lá com uma lâmpada agora, o teste, para vocês verem que realmente funciona, pessoal. Porque tem muita gente que fala aí, né, que o cascudo pescador não tá com nada, né? Mas não é bem assim. Olha aqui. Vamos ver se pega melhor aqui. Vamos ver se acende essa lâmpada. Tá dando mau contato aqui, pessoal. Tá tudo enferrujado aqui essa lâmpada. Eu fui buscar ela ali atrás, tal. Mas vamos ver, vocês vão ver que realmente, olha, ela funciona. Não tem sacanagem nenhuma, ó. Segurando ela. Agora vamos ver de menos, né, da 21 volts. Perigoso a gente queimar. Mas veja aqui, ó. Vê se consegue pegar melhor aqui. Mas depois eu faço uma live ao vivo. Olha. Beleza? Eu vou colocar esse transformador no lugar. Eu ia testar no 220, galera. Mas só que o meu no break ele tá descarregado. Eu tô carregando ele de como energia solar na minha casa. Fica meio embaçado, mas funcionou, pessoal. Usando as bitolas de fio, seguindo os enrolamentos, tá? Beleza? Então, pessoal, se você gostou do vídeo, né? Um vídeo bem grande mesmo, bem detalhado. Pena que tem poucos views, porque as pessoas se interessam por coisas inúteis aí na rede, né? No YouTube. Mas beleza. Então, pessoal, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Só não esqueça de dissipadores aqui, porque ele pode aquecer muito no 220 e acabar danificando. Beleza? Até mais. Tchau, tchau.